in that game. Ai, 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 esse negócio aqui é tão gostoso. Pena que eu não tô com fome agora, rapaz. Já sei, eu vou esconder esse negócio de novo, né? Escondo lá no matinho. Realmente esse cara sempre acha, pá. Eu vou ali embaixo, vamos lá, olha. Ah, tem um matinho ali, classe A, pra esconder essa parada aqui. É ali mesmo. Esse matinho aqui vem escondidinho, se fila da mãe não acha aqui não. Fazer um buraquinho aqui, colocar bem aqui, colocar esse matinho em cima. Opa, tem até espinho aqui, é só uma pegada aqui, mas esse peito de fila da mãe não vai achar esse negócio não. Toda vez ele acha esse negócio, pô. Toda vez, eu acho que ele tá de zóio agora também. Fila da mãe, tô olhando pra cá toda hora. Mas ele não vai achar não. Agora, quero ver ele achar aqui, vou colocar esse bagulho bem apertado aqui. Ele não tá cheirando mais nada. E agora eu vou dar uma desbaratinada ali. Vou dar um migué, vou falar com meu dono ali e tal. Eu acho que eu não vi. Esquece esse negócio sempre no mesmo lugar. É por aqui que fica a parada. Tá por aqui esse negócio, não é possível. Eu vi ele aqui, meu. Não tá de zóio, não. Acho que eu... É sim, eu acho que tá por aqui. Ah, senti. Ai, é aqui mesmo. Cheio de espinhos esse bagulho. Peguei. Agora peguei. Ah, caceta. Ei. Ah, agora sim. Mané. Ele sempre acha. Da mãe achou de novo. É